Olá, meus amigos. É um prazer ter vocês aqui para acompanhar o jogo que abre a competição. Como sempre, em todo início de campeonato, as esperanças da torcida estão renovadas. A expectativa de ver o time campeão não é nenhuma fantasia quando todo mundo tem zero ponto na tabela. A gente sabe que essa empolgação não dura muito, mas é bom curtir, né, esse clima aqui no estádio. Tomara que a empolgação das arquibancadas contagie os jogadores e a gente tenha uma bela partida por aqui. As arquibancadas aqui estão uma coisa extraordinária. Tem tudo o que se espera de um grande jogo. É o palco perfeito para uma partida assim. Opa, o jogo começou. Os caras estão rápidos hoje, hein? Nem deu tempo de eu falar. Brasil e Uruguai. Lá vem o time, subindo para o ataque. Ficou só no quase. Meteu a bola para frente. Gerson. Quem recebe é o Matheus Cunha. Tem, mandou dali mesmo. Gol! Um gol fundamental. Golaço! Um gol de craque. Belo lance para abrir o placar, Milton. Não tem como não elogiar um jogador que tem a qualidade técnica para fazer isso. O grande jogador é um cara que cria espaços como ele. Não tinha brecha, ele descobriu esse buraco e acabou fazendo um belo gol. Ih, rapaz, logo de cara a situação já se complicou. Esse time dá gosto de ver jogar, Milton. Que bacana. Cavani. Recebeu em boa posição. Ele tentou resolver no talento, mas acabou perdendo a jogada. Vai tentar chegar na bola. Richarlison. Recebe Neymar. E lá vem ela. Suárez. Tentou um companheiro mais adiantado. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Passe fora do prumo, hein? Danilo! Tentou o drible, mas a zaga foi bem e acabou com a jogada. Boa bola! Pode dar certo! Conseguiu tirar a bola dali. Suárez. Cavani. Meteu ali pela esquerda. De Arrascaeta. Está em boa posição. Gerson. Correu com a bola dominada. Gerson. Lá vem o time para o ataque. Richarlison, ele tem espaço para finalizar. Chutou! Defesaça do goleiro. Ele tá com aquele jeitão, tá cheirando que ele vai pegar tudo. O Brasil vai bater o primeiro escanteio da partida. Subiu alto e tocou de cabeça. Passou muito perto. O lance foi bom, faltou um pouquinho de sorte. Valverde. Passe para Darwin. Belistre. Metida de bola ali para o companheiro. Abriu ali pela direita. Tentou o passe. Oliveira. Estava ligado. É como tomar doce da boca de criança. Que beleza. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Neymar. Recebeu. Lá vem a batida. Outra chance.
todo o crédito e todos os prêmios vão pro goleiro. O cara finalizou direitinho, mas o goleiro foi muito melhor. Ele pediu desculpas ao companheiro pelo erro no lançamento. É, calculou mal, acabou perdendo uma boa chance com um passe errado. Mas segue o jogo, faz parte dele. Que foguete! Bela defesa do goleiro! Não é que ele tenha finalizado mal, mas é que o goleiro é que foi muito bem. Lá vem a cobrança! O Brasil pode partir para o contragolpe. A situação mudou. A metida de bola. Ninguém segura. Onde é que ele vai parar? Quis fazer tudo sozinho, desperdiçou uma boa jogada. É, já dava pra ver que ia dar nisso, né? Não tem como criar uma situação de perigo com tanta gente na marcação. Richarlison! Saltou e tocou de cabeça! De Arrascaeta. Apita o árbitro, fim da primeira etapa. Fim de primeiro tempo. As duas equipes vão para o vestiário depois de um bom jogo. A única leitura possível desta etapa inicial é que não tem nada a ganho. Quem mostrar mais aplicação tática e vontade nos próximos 45 minutos pode chegar à vitória. Talvez o treinador precise fazer uma mexida ou duas, ou pelo menos taticamente mudar a equipe, mudar o ânimo para ter um segundo tempo muito melhor. Just a quick announcement, it is now time for our special lottery. Please grab the tickets you were given when you were walking through the gates. Vamos pro jogo! É, o time ficou devendo mesmo no primeiro tempo, mas ainda não tem nada perdido, pelo menos por hora, né? São 45 minutos, mais do que suficientes para tentar virar a história desse jogo. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. De Arrascaeta, passe para frente. O Darwin está impedido, bandeira marcou. Marquinhos. Neymar fez o passe. Vinícius Júnior. Vinícius Júnior cruza. O Brasil consegue um escanteio. O adversário só conseguiu um escanteio até agora. Pode sair o contra-ataque. Geralmente é isso que acontece. Chegou no tempo certo. Que beleza, hein? Para quem será que era o passe? Passe para Darwin. Recebeu o passe. Opa! Falta dele ali, não tem discussão.
Substitutions taking place. Vamos ter as primeiras alterações aqui. Ele é um cara que consegue dar mais dinâmica à equipe, principalmente com a qualidade do passe que tem. Cavani. A esticada na ponta acabou forçando demais o passe, hein? O Gabriel Magalhães. O passe não foi bom. Mandou a bola direto para o ataque. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Valverde. E o time recuperou bem a bola no campo de defesa. Bola enfiada entre a marcação. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. A marcação foi duríssima. O Richarlison. O Uruguai ainda pode fazer alteração se precisar, hein? A questão é saber qual a intenção do técnico nesse caso. Cruzou agora. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Bateu! Pelistri. Gerson. É agora ou nunca, não pode perder esta oportunidade. Me pareceu falta ali, o juiz marcou. Marquinhos. O Bruno Guimarães mandou a bola ali pela esquerda. Bola enfiada pelo meio da defesa. Guilherme Arana cruzando. Soares. Tá buscando espaço. A equipe ganha um lateral. Mandou uma bola enfiada. Bentancur. Soares. E ele chega para fazer o corte. Gerson. O time está vindo com toda a pressa necessária, com toda a pressa do mundo, mas essa correria às vezes atrapalha. Tem que sair na velocidade, a hora é essa. Darwin. Passou por trás da defesa e recebeu a bola. Corte providencial do passe. Olha a chance. Era a chance do empate. Agora a ansiedade o atrapalhou. Ele se precipitou. Tá mancando e parece que é a mesma perna que ele sentiu antes. Fez um grande esforço pelo time, foi valente, mas não dá mais não, Milton. Tem que sair. Infelizmente, ele vai deixando o campo. Substitution for Brazil, number 10, Neymar, number 21, number 11, Richarlison, coming on the field, number 20, Bebeto, number 9, Lucas Paqueta, number 19, Rafinha. Parece que vai acontecer ali a primeira mexida, hein? É, quando o gás acaba não tem jeito, é por isso que não joga bola, né? O cara precisava sair. Retomou imediatamente. Valverde. Danilo.
A reação foi rápida. Betancourt. Eu não consigo entender qual a lógica disso. A não ser que tenha algum túnel secreto, mas não tem como levar essa bola tocando para trás. Os caras vão mandar pro Wi-Fi, não dá para entender. Vinícius Júnior recebeu a bola sem marcação. Chegou de cabeça. Faltou pontaria na cabeçada. Não dá no futebol profissional ou remunerado dar o espaço que deram para ele, né? O treinador tem que puxar a orelha dos caras e a chuteira também. Darwin. O time conseguiu o contra-ataque. Foi falta e o juiz está confirmando. Acabou o jogo. Futebol é assim, basta errar uma vez para perder a partida. Perdeu muitas chances, levou